Komm doch, ich will einen Platz machen. Ich will mal para a conservação da vida marinha é nossa missão. Welcome to Lisbon Zoo. Our mission is to inspire you to protect and care for marine wildlife. Enjoy it.
vamos conhecê-los. Com 4 anos, Viti. O mais velho do grupo e pai de 3 crias, com 18 anos, Mel. Com 6 anos, Sabo. Capacidade de se lembrar por muitos anos das áreas de alimentação ou de zonas de perigo evitado. Consumir o peixe sustentável são pequenos gestos para a proteção dos oceanos. São escolhas que fazem a diferença.
velhinhos vivem perfeita harmonia com o seu habitat. Esta é uma riqueza que vale a pena preservar.